Onde quer que esteja, e vim novamente aqui à Vila de São Sebastião falar que sou Francisco Lourenço, porque na última entrevista ficou-me aqui umas coisas por perguntar, e como é que foi uma entrevista rápida, que tinha muita gente, e eu sei que o senhor já tem 80 e poucos anos, não é? 85 aos 4 de dezembro do ano passado, já feitos. Pronto, e o senhor falou-me numa coisa que me ficou aqui na cabeça, que era como falámos na agricultura, que o senhor teve antigamente animais para tratar, para trabalhar a terra, e falou-me naquela parte de ensinar os animais, lembra-se disso? Sim, sim. Olha, e a gente vai começar por isso, e diga-me uma coisa, como é que se ensina um animal para trabalhar na terra? Através de outro animal que já sabe trabalhar. A gente ensinava os animais quando eles eram mais pequeninos, com uns 2 anos, mas tínhamos vacas que duravam 14, 15 anos e sabiam trabalhar muito bom. E depois, a vaca, quando se trabalhava com um animal mais novo, os animais entendiam a nossa conversa. A gente metia a lavrar na terra, se a vaca ia para o lado da terra crua, o bezerro mais pequeno nunca saía da terra lavrada, porque era mesmo seu lugar, porque a vaca não o deixava. E ele depois, dali a 2, 3 dias, o bezerro já ia engatinhando, e ele depois, então, quando estavam já os bois mesmo, os bois que se ensinavam antigamente, era através das vacas que sabiam trabalhar, depois a gente depois metia os dois, ou por exemplo, em casa do meu pai, a gente tinha mais irmãos, um guarda lavrava sozinho, lavrava com 3 aras, metia aqueles de moi, aqueles animais de moi que sabiam menos, mas iam naquele segmento do que ia à sua frente, e depois viravam para trás, iam no segmento daqueles que ia atrás dele, porque quando um virava, os outros viravam todos.
para lavrar o sarrado e prender o teu arroz. E depois os animais iam aprendendo, mas era através de, do que os animais mais velhos sabiam. Isto é um microfone que eu tinha lá em casa. E eu penso que sei montar isto. Isto é uma requinta? É uma requinta. Epá, então afinal não há microfone nenhum. Não, é uma requinta. Olha, tem. Eu sei que a requinta que é montada é assim. Isto é uma requinta, parece assim? Isso é uma, não é que parece assim, é que é mesmo. Isto é uma requinta? É uma requinta. Então está-me a dizer que isto é uma requinta. O que é que o senhor acha disto? Pois eu acho que isto que é uma requinta igual àquela que eu tocava, só que a palheta, eu ainda sou daquele tempo que... Ah, daquele tempo que se vira a palheta assim? É, Ah, eu nunca toquei com a palheta. Está bem, há quantos anos é que o senhor não toca num microfone desse? Pois eu deixei, tinha aí à volta de 56 anos, é uma coisa assim. Também andava cansado e também na altura, depois mais tarde, atingi mais saúde, mas... O senhor não esperava essa agora, hein? O senhor, pois eu conheço que isto é uma requinta, agora eu não sabia se o senhor tinha a requinta, isso não tinha, é claro. Agora, eu, com sementes que eu também desarmava a minha, quando ia levar por dentro de amanhã. O senhor tem um em casa, senhor? Não tem. Mas olha, está a ver essa, o senhor já viu onde é que eu fui desencantar isto? A requinta, a minha requinta, eu acho que ela que está aqui na vilha ainda, mas a requinta era da sociedade. É da sociedade. Da sociedade. Essa requinta foi-me oferecida, e eu vou-lhe explicar com quem. Havia um homem que tocava requinta, que chamava-se José Queimado Portos de Ouro. Oh, eu conhecia. Conhecia. É do meu tempo, é do meu tempo. Eu lembro-me dele tocar requinta no Portos de Ouro. Ele só me foi-se embora para a América e deixou-me o seu arquivo e deixou-me essa requinta como recordação. Oh, e restaurou-a. Ela foi restaurada. Quer dizer, eu acho que ela toca, ainda tenho bem a certeza. O senhor que pode experimentar a ver se isso toca alguma coisa, mas ele parece-me que isso não toca. Eu não vou experimentar, porque eu já estou com o lábio já destreinado e eu conheço que é uma requinta e vejo que ela é uma requinta completa, e lembro-me do José Queimado tomar na requinta. Agora eu não vou, o senhor sabe se ela toca ou não, não tenho já a dizer que não sabe, porque eu sei que sou que sabe. Agora eu já estou destreinado. Mas o senhor não gostava de experimentar, se quer pelo menos dar um ano, tenho aí um guincho mesmo, um guincho. É seu. Veja lá se o senhor sabe ainda pôr os dedos aí. Eu estou muito estranhado. Muito estranhado. Estou muito estranhado. Mas já vi que o senhor sabe. Hoje, eu toquei requinta há 30 anos, senhor. Quem é que dizia que o senhor ia tocar requinta aqui sentado e mais eu? Hoje. Mas claro que pronto, já, não, já há muitos anos. Eu, por exemplo, estou é muito estranhado, mas ainda há certas modas que eu sei em que, tom, em que nota que começava para ir ao tom certo. Ainda há certas modas que eu sei. Começava no sui ou começava no mui e depois eu sei que a requinta toca um oitava superior ao clarinete, quer dizer, a música do clarinete não serve para a requinta, tem um oitava superior que eu. Foi primeiro 6 anos de clarinete, depois quando me desenvolvi é que o regente me passou à requinta. Exatamente. O regente é que tocava a requinta, mas ele não podia fazer as duas coisas no croete. Depois quando ele vi o que é que tinha com os dedos, é que me perguntou se queria... Praticamente é assim, alguém me apanhou com a requinta lá naquela altura, os instrumentos ficavam, era na sociedade, e eu era rapaz. O regente morava ali naquela casa, ali amarela, era um homem já casado, vinha para casa, quando acabava os iniciais, ia ficava lá mais uns últimos meus colegas e ia, pois, a requinta estava lá e tinha medo dele, mas eu apanhava já em casa, mas a mulher, e depois fui botando a mão à requinta, e fui estudando umas coisas, umas no papel, outras de cor, até que depois chegou um dia, houve um músico mais velho que já não tocava, mas passou por lá, e eu... Um dia ele passou por lá no domingo e não esperava lá ninguém àquela hora. O homem apanhou uma carrequinta na mão e também, mas já estava a tocar a música aí antes, bom, eu fiquei assim meio surpreendido, mas não parei de tocar. Eu estava a tocar umas sonatas lá ali na sociedade. Pois eu também não parei de tocar, disse como bom, este não é o meu instrumento, mas eu também não estou a partir. E então esse homem que passava por lá, já tinha sido músico e era amigo do regente, é que depois foi dizer ao regente, tu porque é que não passas aquele rapaz de Chico da Júlia à requinta? E outro dia vi aquele rapaz lá, que o rapaz vai dar para a requinta. E depois o regente
quando disse aquilo, depois eu já estava farto. Não era farto, mas já tinha muitos conhecimentos não no papel. Agora umas melodias de cor, eu já não tinha medo de coar. A conclusão, quando ele me disse que se queria passar a requinta, eu passei e foi ali perto do carnaval e fui tocar numa dança, vi o papel duas ou três vezes e depois não preciso mais papel para tocar numa marcha numa dança, é porque já tinha pegado muita vez. Olha, então a gente vai fazer o seguinte, diga. Para o senhor matar o desconsolo, eu vou deixar isso em sua casa, o senhor vai treinando enquanto quiseres para matar o desconsolo e quando não precisares dela eu exijo escola. Nasceu, não é assim. Eu gosto da música, mas já estou no ideado. Não quero cá estar a escutar, nem essas coisas, porque já estou, eu estou aqui sentado e que olha, mas já sou um homem que já sai pouco de casa. Depois eu agradeço, até gostei de ver a requintazinha aparelhada. Já não há disso. Já há pouco. Mas eu sou agora levar a requinta para a sua casa. É? Eu gostei da entrevista. E vi o meu instrumento com 30 anos e aqui o senhor até brilhou a portinha, pronto, eu até... Eu gostava tanto da música, quando vinha para a Filarmónica, por exemplo, vinha aos ensaios, eu sempre fui compreendedor dos ensaios. E depois quando vinha para a Filarmónica, se os meus animais estavam tudo de saúde e a família lá, porque quase esquecia-me, aquilo fazia-me um bem, que esquecia-me daquelas coisas e no outro dia estava mais bem disposto porque já tinha estado na festa. A tua música faz bem à gente? Faz bem, e tem muito que se lhe diga para quem sabe, mas tem muito que se lhe diga. É verdade. A música tem muito que se lhe diga. Depois quem gosta, gosta. Eu ainda hoje, quando vejo uma Filarmónica a tocar, é naquela altura, quando era mais novo, uns gostavam mais de bola, outros gostavam mais de touros. Eu era o urbanismo que gostava mais, era a Filarmónica. Exatamente. Era a Filarmónica que me enchia as medidas. Eu depois sempre trabalhei por minha conta também. Porque havia, às vezes, alguns que trabalhavam porque não era por conta própria. Hoje, às vezes, os patrões também precisavam falar com eles para eles os dispensarem, para a gente não ir muito desfalcados assim para qualquer lado. E agora eu trabalhava por minha conta, eu já sabia, olha, tal dia vai ser preciso ir para a música. Pois eu iria, não precisava pedir a ninguém, contava mais como ia. À hora estava na Filarmónica, porque os que estavam empregados era mais difícil. E trabalhavam. Mas então, como eu ia dizendo, fomos muitos anos ali ao Pico da Urso fazer a festa, a Filarmónica daqui. E a gente escutámos lá o tal ordinário, que a gente falou há bocadinho. Que era o alto camarada. O alto camarada. E escutámos e por acaso saiu bom. Depois as pessoas, tínhamos mesmo uma boa Filarmónica naquela altura, bons clarinetes e boas trompetes. Tocámos e depois começou a haver ali umas palminhas daquelas gentes que estavam lá de roda da gente. Havia lá um senhor que era tratado de José Belém. O José Belém tinha tocado na fanfarra ou na recreio, mas parece-me que era na fanfarra, muito bom senhor já de ideia. E o senhor, as pessoas foram dando palmas e foram escalando e o José Belém ficou sempre a dar palmas. Isto foi bem passado diante de mim, que eu tocava sempre ali o pé do o meu lugar, era o pé do regente. As pessoas sempre iam dar palmas, o José Belém ficou a dar palmas sozinho e virou-se para o regente. Olha, seu Manduca, mais uma vizinha, eu gostava de ouvir o alto camarada, mais uma vizinha. E até que o Manduca depois diz, oh, mas aquele senhor está, quer dizer, repetimos o alto camarada. É porque as pessoas gostavam, e o José Belém era um homem que sabia música e a gente o respeitámos bom. O alto camarada já é uma marcha que tem... Tem uma certa... Tem que fazer, tem. Exatamente, um certo grau de dificuldade. É. Pois, e, portanto, se vocês tocavam isso naquele tempo, a banda era boa? Não, tínhamos uma Filarmónica boa, tínhamos uma Filarmónica, tínhamos ali uns dois ou três clarinetes, ou coisa assim parecida, que encostavam-se. A gente tinha um nabo de clarinetes bom e tínhamos quatro primeiras trompetes boas. E depois dois barítimos, dois contrabaixos, a gente tinha uma banda de Filarmónica boa, tinha naquela altura. Então, as Filarmónicas também às vezes apanham épocas com menos gente, mas a gente naquela altura, quando a gente saía para ir para a cidade fazer concertos, a gente ou saía ou não saía. Exatamente. O gente era assim, ou saía ou não saía. Às vezes aqui na vila, ou atrás nas Croações, vinham as marchas mais conhecidas, agora quando se saía para fora de casa era para tocar e era com iniciais. Mesmo o regente, se a gente não tivesse bem preparado, ele não ia.
Ele gostava daqui, era um bom regente e gostava, eu trabalhava, ele tinha uma loja na cidade naquela altura, muita gente o conhecia e a gente também, ou somos ou não somos. Exatamente. Ou somos ou não somos. Ok. Hoje é assim. Vamos ficar por aqui. É, ficar por aqui, o sol também está a ficar. Já está a apertar aqui um bocadinho. Mas então eu vou dizer ao seu, a requinta vai ficar. Não leva a requinta, não leva. Não, pode ficar porque ainda não, não, não sei, mas o seu vai levá-la. Eu até já há muitos anos não pego neste instrumento, mas ainda hoje quando olho para ele tenho muita amizade, foi muito bom a tocar, mas até gostei da Sproide, gostei. Pois, isto foi assim, eu vi a sua, portanto, a entrevista que a gente fez e o senhor disse-me que tocava a requinta, e quando disse que tocava a requinta e tinha-se guardado em casa, porque isso já não há, isso já não afina, não, isso já não afina que instrumental de hoje. Não. Que já não se usa. Alguém diz que as flautas é que fazem o seu lugar. É que fazem o lugar. Mas eu vou dizer uma coisa ao senhor, uma requinta, se é uma pessoa que faz bem o seu papel, unido aos clarinetes, ajuda muito. Ajuda muito. Uma requinta, dizíamos, João Alberto disse aquilo que quis dizer, mas se eu me dizer, ó senhor Francisco, uma requinta equivale a dois clarinetes. Não, uma requinta é um instrumento só, mas uma requinta faz falta numa filha. Faz falta. Mas as pessoas hoje, pronto, já. Eu acho que deviam mesmo. Porque não é qualquer uma pessoa que pega. Qualquer uma pessoa pode pegar na requinta, mas quase sempre uma requinta é uma pessoa, tem que ser uma pessoa que tenha conhecimento do que está fazendo. Exatamente. Uma requinta é meio escolher, se começar a trocar notas, antes não até. É mesmo chiqueiro, mas costuma dizer. Antes não até. Mas é assim. Ok, olha, tá, desculpa lá essa brincadeira. Ora, passamos aqui um bocadinho. Passamos um bocadinho. Mas eu gostei porque também sempre toquei nisto e estou-me a recordar, mas agora então, se eu vou levá-la consigo e não a quero levar para a minha casa. Não é lá, porque não a vou. Mas eu passei quando eu viesse aqui daqui outro dia, o senhor tocava uma moda, não, já não, estavas não, pronto. Não, eu já não sou, eu não quero essas coisas já. Eu não tinha medo com a moda, quando tinha a requinta, quando tinha bom loab e quando tinha mas a minha requinta. O senhor numa semana tocas um malhão daqui a dia. Não, senhor, gostei da entrevista e gostei do senhor me apresentar o meu instrumento. Agora vou para a minha casa, já estou um homem velho, a minha mulher também meio adoantada, ao menos não vou para lá fazer coisas que era para fazer quando era novo. Olha, e ficamos aqui com a entrevista do... Não consigo. Já não consegue tocar nada. Na altura, os dois vão lá até mesmo pois, é, mas já é mas muito agora não, isto começa a guinchar ou coisa assim, eu não tento. Exatamente. Isto é uma coisa que não é como quem pega num enxado e se acha mim. Não. É preciso ter ciência e é preciso a pessoa bater. E na altura, na requinta mesmo estava aberta, já há muito, já há anos, talvez se não toca, será de coimeado. Não consigo. Mas o senhor ainda se lembra qual é as notas que está a fazer? Qual é a posição dos doidos? Vou lá ter que os dois direitos. De todos os direitos, já estou sabe, dó, ré, mi, fá, sol, lá, sem dó. A pessoa que toca 30 anos num instrumento não sabe nada. Tem que saber alguma coisa. É a mesma coisa que cavalo no chão. Quando eu deixei o clarinete, passei à requinta, os primeiros dias é que os dois não iam lá ter, mas depois habituei-me. Para já é um instrumento pequenino. É, tem que estar tudo bem nos seus lugarinhos, aqui atrás, a requinta não tem graves, mas os moedos e os agudos têm que estar bem direitinho para fazer aquilo bem feitinho. É, sim senhor. E depois os dois depois se habituem. Mas já estou a reparar, o senhor com a idade que tem ainda consegue tapar os buraquinhos todos. E depois tenho, eu sei onde é que se faz, com os sustenidos ainda, os sustenidos, o outro sustenido, eu ainda sei onde é que vai assinar aqui também. Aqui era o sol destenido, aqui também... Aqui é um loá, talvez? Aqui é um loá, pois então foi toda a vida. E depois de lá passava o suí com tudo fechado, que era a nota da terceira linha, e depois vinha andando para cima. E depois, mas é ao fim e ao cabo ainda sei a escala disso. Mas a filha de Mónica, isto é a escala do instrumento, mas agora a música escrita num papel, tá, a gente tem que olhar para ela bem, para saber dividir e... para dar as notas certas, porque dá a escala de um instrumento, qualquer um sabe dar depois de saber tocar. Agora, isso que estou o papel, isso é mais importante. Okay. Então isto agora, fica aqui um pedido para o mestre da Vila de São Sebastião, está aqui uma requinta que já não toca há anos, ficava de noite, ele tocar aqui uns iniciais aqui antes, pelo matou desconsolo, pelo tocar o Old Camaradas. Mas, vejo que já não sou o Old Camaradas. Se eu toco o Old Camaradas, é aqui na Praça da Vila, para o ONU, este senhor está a ouvir o Old Camaradas. É um p*** que faz o mais da vida.
Ah, eu não sou um mestre da vila, era um músico. Mas a gente, eu vou pedir para ele tocar para o senhor ouvir o Old Camarada. Ah, está bom, isso aí eu gosto de ouvir. Então pronto, é. Então fica aqui o nosso pedido para a música da vila para o ano, quando estiver aqui, tocar o Old Camaradas para si e o mestre chamar o senhor Francisco. Isto é referente àquela entrevista que o senhor fez na... Mas eu não sei agora se eu estou com o Old Camarada. Pois, eles agora é que vão ter que se desenrascar. Eu não sei, porque já iam se não vou ser ordenado. Eles vão ter que se desenrascar. Vão se enrascar, eles têm músicos bons, mas menos quantidade com o que a gente tinha naquela eles altura. Eles agora têm que se desenrascar, para mostrar ao povo da freguesia. Pois, agora... E cá, o senhor acha que eles não tocam? Não, se quiserem tocar, temos músicos que têm capacidade para isso. Sai menos som. Sai menos som, há de sair o que sair. Mas se o senhor se quer programar, vá para casa contente que ouviste o Old Camarada. Ah, eu até às vezes por olhar no canal do senhor, lá no canal da Ilha 3, e às vezes eu estou lá umas melodias que ainda hoje gosto. Ah, é? É, cantruias e estou. Eu tenho outro dia umas filharmónicas para o seu avô. Lá de Continente. No Continente já, outro dia pus o canal do seu lá e não foi uma filharmónica, mas foi uma festa de luz com. Um instrumental de corda, mas um... Seu André Rieu, não sei, na América. Mas eu gostei. Eu gostei. Já gostei. Eles por acaso tocaram os Sempre Fidelis. Eles tocaram até na repetição. Eles não repetiam, aí era só da primeira repetição, passava à segunda. Mas eles tocaram e eu gostei de ouvir ainda aquela meldoia. Sim, senhor. E qualquer dia boto outro. Muito obrigado, Sr. Francisco. Mais uma vez. Até à próxima. E gostei de falar consigo. Pois é, a gente também conversámos um pouco lá atrás. Exatamente. Muito obrigado, Sr. Francisco. E eu também fico obrigado do senhor mostrar o instrumentozinho que eu tocava, mas agora lá para executar é claro, todo estranado. É claro. Muito obrigado. Até à próxima. Até à próxima.